Salve gamers, tudo bem com vocês? Bom, nesse vídeo eu trouxe os melhores memes de games que eu encontrei pela internet. Então já deixa o seu like, peguem sua pipoca e bora pro vídeo. Mano, tô tão magrelo que se eu fosse o Transform, eu seria uma bicicleta. As ideias, mano. Sonhei com você ontem à noite. E como foi o sonho? Nada demais. Coisas que todo gamer já fez. Se cagou quando viu a Fox correndo no corredor. Apertou todos os botões em um jogo de luta. Recarregou a arma por dar apenas um tiro. Nunca usou a Master Ball. Mano, se você nunca apertou todos os botões em um jogo de luta, cara, você não é normal, não. Pensa, Bowser, pensa. Se você sabe que eu vou ganhar, então o que vai te sobrar depois disso? Por que vemos o raio primeiro e depois ouvimos o trovão? Lag. Pera, gasolina? Isso tá muito caro pra ficar explodindo. Eu, meu videogame, PC e jogos. Crianças atentadas que vieram junto com as visitas. Mano, isso enche muito o saco. Sniper do time inimigo. Sniper do meu time. Por que o jogo tá demorando tanto pra carregar? Aperte Start para começar. Mano, essa daí é a pequena parte da minha felicidade. Eu estou cansado de fazer um jogo a cada 5 anos. Na sua idade, eu fazia 2 Assassin's Creed por ano. Bom dia. Oi, bom dia. Como posso ajudar? Vamos jogar LOL? Você está me ofendendo. Essas palavras são inadequadas e não devem ser usadas comigo e com mais ninguém. Por favor, mude seu jeito de falar. Sim, a Yeb namorada de vocês sou eu. E obrigado pelas skins. O sniper que me matou 3 vezes. Eu com a minha 12. Preço do combustível aumenta. Pessoas vindo para o trabalho. Mano, os caras tá indo de parquinho, velho. Ai, quem joga pelo celular não é gamer. Cala a boca, para de ser cafona. Gamer quem joga. PlayStation 5, Pie Edition. Como os jogadores atuais pegam lã das ovelhas. Como os jogadores antigos pegavam lã das ovelhas. Mano, era tudo na espadada, velho. Jogar mal, reclamar do time, culpar a internet, nunca ganhar um x1. Esses foram os ingredientes perfeitos para criar o meu amigo. E mano, se você tem algum amigo assim, coloca aqui nos comentários. O que as crianças leem hoje em dia? 50 tons de cinza. O que eu lia quando criança? Diário de um zumbi Minecraft, um desafio assustador. Meu PC rodando um jogo em 4K e chegando nos 240 FPS. É um jogo 2D com estilo retro. Você não tem permissão para desligar o computador. Eu, meu PC, mas que audácia. Meu amigo, confia no pai. 10 segundos depois, por que não estamos vivos? Mojang. Os jogadores vão criar texturas e mods muito interessantes. Os jogadores. A propaganda do jogo. O gameplay. Mano, só corre. Opções de mundo. Fogo amigo. Olá amigo, tudo bem? Mano, acho que agora faz sentido essa opção. NPC me agradecendo por resgatar a família dele e matar os sequestradores. Eu só querendo receber logo o dinheiro e roubar ele e a família dele para melhorar minha skill de ladrão. Comprar o jogo antes de lançar, comprar o jogo no lançamento, esperar quase uma década e pegar o jogo de graça. Eu triste perdendo a 5ª partida seguida. Agora eu vou jogar sério, confia mano. Eu indo jogar videogame com um monte de coisas para fazer em casa. E mano, se você ainda não deixa o like porque isso ajuda muito o canal a trazer mais vídeos todos os dias, beleza? Por que as mulheres vivem mais do que os homens? Top 10 órgãos para vender e poder comprar seu PC gamer. GTA San Andreas, GTA V. E mano, se você concorda, deixa aqui nos comentários. Eis que joga uma granada de luz em mim. Eu. Socorro, time. Não tô vendo nada.
1996, 2021. É impressionante a evolução dos games, verdade? Eles me chamam de 007. 0 kills, 0 assistência, 7 mortes. Mano, eu nunca vi um meme me identificar tanto. Eu, depois de terminar primeiro todas as missões secundárias e depois as principais, boss final. Desvendar enigma do game usando a inteligência. Desvendar enigma na sorte. Pedir ajuda de algum amigo. Pesquisar no YouTube como desvendar. Soldado morto na Segunda Guerra Mundial, vendo você jogar videogame no cenário baseado no pior momento da vida dele. Não tinha mira 3x nessa arma aí não, moleque. Muito obrigado por assistir esse vídeo e se gostaram, deixem seu like e se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo como esse. E se vocês quererem receber um salve no próximo vídeo, vão lá no nosso grupo do Discord e mandem uma print comprovando que vocês compartilharam esse vídeo, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo, falou!